Como é que é o nome da dona do carro? Ué, cara, não consigo sair dentro da casa. Hã? Que isso? O quê? Ah, vamos lá, vai. Ah, isso, né? Ele não tá. Não, a gente não tá te ouvindo, não. Vai, vai. É Miguel dele, vamos. Vamos, Miguel. É polícia. CC Pluma, viu? Eu sei que você tá fazendo errado aí pela cidade, viu? Eu sei muito bem o que você tá fazendo pela cidade. Quase que eu já vou ter que dar fuga porque eu ia parar aqui pra comprar uma aguinha, velho. O cara chamou a polícia porque eu gritei com ele, rapaziada. O cara chamou a polícia porque eu gritei com ele. Ele tô aqui no hospital. Tá metendo louco, é A foda. polícia tá indo toda aí, mano. É brincadeira, rapaziada, relaxa. Aqui, mas eu vou desligar o rádio e vou falar aqui, vou falar com eles aqui, tá de boa. Qualquer coisa que tivesse na empresa, eu tô aqui fora, eu tô vendo. Mano, só tenta desenrolar, velho. Se vê que a polícia não vai querer desenrolar, vai querer te revistar os caralhos, só sai correndo. Já passa mesmo, as o bagulho. características desse maluco. Já quiseram revistar eu aqui, eu fingi que eu não tava ouvindo, que eu sou surdo. O cara mandou pôr a mão pra cima de quem quer o carro.